Nelson, cruzamento de Nelson, a bola passa ali, Ricardo! Primeira defesa, estava lá do outro lado, Nuno Gomes. A bola sobrevoou a grande área do Sporting e, como se pode verificar, Nuno Gomes era o último homem e cabeceou para a defesa de Ricardo. Primeiro pontapé de canto do jogo. O Miguel Garcia, quem deixou Nuno Gomes solto de marcação. Primeiro pontapé de canto para o Benfica, que é o primeiro canto do jogo. A saída e o golo! Miguel. É o golo do Benfica! Ricardo Rocha! A fazer o primeiro golo em Alvalade! Lance de bola parada, Ricardo Rocha de cabeça a desviar para o golo, o segundo golo de Ricardo Rocha no campeonato. E Diamantino é uma entrada fulgurante do central que desvia de cabeça e não dá hipótese a Ricardo. É um excelente gol, o canto é muito bem apontado ali, muito perto do próximo, muito próximo do primeiro posto, batido com muita força e depois alguma desatenção, mas uma entrada fulgurante que Ricardo Rocha a fazer o primeiro gol que tinha fica ameaçado na jogada anterior. Anúncio, é um lance de bola parada que para já coloca o Benfica na frente. Houve ali realmente. Benfica a tentar, mas não tem sido fácil. Agora com 4x3. Vamos ver se o Benfica beneficia desta situação. Simão. Passa Simão. Vai fazer o desvio Simão e o golo! Simão! É o 2-0 para o Benfica! Assumiu a jogada ao capitão dos encarnados, passou por um e depois atirou à baliza quando pensava que ia fazer um passo para trás. 2-0 para o Benfica numa jogada simples de Matir Miranda. Era aquilo que tem faltado e que nós há pouco referimos, era aquilo que tinha faltado ao Benfica, uma boa ligação de defesa-ataque, poucos toques na bola e os espaços que o Sporting realmente está a deixar aqui atrás, porque está a atacar com muita gente, ao contrário do que era de esperar. Normalmente é o Benfica que usa este modelo de jogo, ataca com muita gente, mas está a acontecer ao Sporting e pela segunda vez já que o Benfica consegue fazer a transição bem feita de ao gol. Pedro Venâncio, quando o Benfica saiu na frente, aqueles 4x3 previam logo algo de complicado para a equipa do Sporting. Resposta para o Benfica mais uma vez, agora Micoli. Ainda Micoli, a guardar a bola e a colocá-la lá do outro lado, em Nuno Assis. Está Nuno Assis para o meio, ele remata bem nestas situações. O remate agora e a bola na trave! A bola na trave, Ricardo a voar, mas a não conseguir lá chegar. A ficar com as mãos na cabeça Micoli, depois de ter acertado na barra da baliza do Sporting. Mas mais uma vez o Sporting a permitir ali espaço e tempo para que os jogadores do Benfica pensassem o que decidir e depois fazer. Novamente, Venâncio, alguma prolificidade ali da equipa do Sporting? Sim, é bom que chegue rapidamente o intervalo para o momento do Benfica, Simão, e novamente. A bola não chega. Vamos jogar agora por Simão. Nuno Assis, Simão. Bola em ti. Léo. Nuno Assis. Aí agora calmamente por Karen Nelson. A cair Nelson. Mas a passar mesmo assim sobre o seu adversário. Passar ali por toda a gente, Nelson. E agora colocar aqui em Simão.